E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos, pessoal, para mais um vídeo. E hoje a gente quer agradecer a todos vocês que estão inscritos no nosso canal e a todos vocês que estão se inscrevendo. Meu muito obrigado a vocês. E eu quero mandar um abraço, pessoal, lá para o povão lá de Portugal que está se inscrevendo no nosso canal aí. Meu muito obrigado a vocês aí do outro país aí. Fica aí meu grande abraço a todos vocês. E aqui também o nosso brasileiro, né? Meu muito obrigado. Pessoal, hoje eu quero mostrar uma coisa para vocês. Uma coisa que a natureza não se brinca, pessoal. Vou mostrar para vocês uma cena aqui. Uma cena de muito trabalho, pessoal. Vamos lá que é uma cena meio complicada. É por isso que a gente já coloca somente para maiores de 18 anos. A natureza não foi muito boa com certas pessoas, não, pessoal. Dá uma olhada nesse cachorrinho aqui, pessoal. Dá uma olhada o que que o ouriço fez com esse animal aqui, pessoal. Ele acabou pegando o ouriço. Só que o ouriço, como todo mundo sabe, ele tem a defesa dele, pessoal. Vem aqui, vem. Venha, venha, menina. Venha. Dá uma olhada, pessoal. O que que aconteceu aí, ó? O ouriço tem a defesa dele, pessoal. A hora que esse cachorro vai abocanhar o ouriço ele enverga, pessoal, e deixa só o espinho de ponta para cima. Aí o cachorro vem, boca. E acerta em cheio e acaba afetando o animal. E aonde que o animal fica mais bravo ainda. E ele acaba querendo estraçalhar o ouriço. E aonde que é pior ainda. O que fazer, pessoal, aqui agora? O ideal aqui, o certo, é levar num veterinário, pessoal. O porquê levar no veterinário? Porque esses espinhos, pessoal, eles provocam infecção. Perceba que eles não deixam nem mexer. Até na perna dele aqui tem, ó. Dá uma olhada como que esse espinho é, ó. Né? É uma judiação, só que é a natureza do ouriço de se defender contra todos os predadores. Esses aqui que eu tô tirando com a mão, pessoal, isso é tá facinho de tirar porque ele tá no somente encostado no couro. Ó, daqui pra lá, pessoal, é o espinho, ó. Ó, parte dura, você pode apertar que não quebra. A gente vai. Esse daqui, ó. Ó, dá uma olhada, pessoal. O porquê que esse espinho não solta, pessoal. Olha, já ficou bravo. Porque ele tem um tipo de uma serrinha aqui, ó. Que nem um anzol. Ele entra e a hora de voltar. Ela enrosca, pessoal. Agora observe aqui, ó. Tá enterrado tudo, pessoal. Dentro da carne. Antigamente as pessoas tiravam cheio com alicate. As pessoas amarrava na porta da cozinha, imprensava e arrancava a força.
Só que hoje, pessoal, existe os veterinários aí para isso. Eles dão uma anestesia, o cachorro praticamente desmaia, tira todos esses espinhos e depois dá um antibiótico, um anti-inflamatório, para não causar nenhum dano, pessoal, com a saúde desse animal. Eu acho que depois dessa, ela não vai mexer, né, menina? Com mais nenhum tipo de ouriço, não. Pessoal, vamos levar esse bichinho aí pro veterinário. Aproveitar que agora é cedo ainda. Vamos aproveitar e levar lá pra gente tá tratando dele. E depois a gente faz o vídeo, pessoal, mostrando como que ela vai estar. Se o veterinário permitir que a gente grave lá dentro, a gente grava. Se não, amanhã a gente mostra ele sã e salvo. Pessoal, fica aí meu abraço a todos vocês. E até o próximo vídeo, pessoal. Falou!